cerveja gelada. Agrofar, os botina suja que manda nessa bagaça. Agrofar, churrasco, viola e cerveja gelada. Agrofar, os botina suja que manda nessa bagaça. Churrasco, viola e cerveja gelada. Agrofar, os botina suja que manda nessa bagaça. Introduz a cana que faça a cachaça, várias plantações e joga na praça é nóis. Então respeita nós. Sustenta o país de mão calejada, final de semana da hora de farra é nóis. Então respeita nós. O meu nome é Bruto, o sobrenome é Nemo, Bruto Nemo, sou Bruto Nemo. E se quer saber o que tem de melhor no mundo, é nós tá tendo, é nós tá tendo. A vaquejada no Nordeste, no Sul é Superb, no Sudeste, melhor rodeio do Brasil. O Norte guarda riquezas e no Centro-Oeste é picanha e moda sertaneja. É a comitiva do chapéu que tá mandando nas... Os blocos caíram. Tudo que você precisa fazer é encontrá-los. Já põe a música de volta que eu tô vendo. Você vai perto de mim? Vou colocar no spawn com a caixa. Eu vou ver o número que eu fiz aqui. Novo, até agora. Eu tô nem bloco, a segunda no verde, Nicolas, eu te ajudo, tá bem? Daí? Ah, hello, azul. Vai embora, escondido. Otário. Nossa, quando esses games não. Ele é bom medroso, gente. Onde mal você de verdade? Na segunda você fica comigo e vai ficar tudo bem, ok? Papai, deixa eu correr. Se morrer, se me especta e fica tudo bem. Eu tenho 3 incomuns, galera. Nenhum é bonito.
final você fica em pé, pra você pegar os looks mais rápido. Você escutar esse aqui? Bird. Yuto. Ah, deixa apagado mesmo. Que é fácil, gente. Eu já sou veterano sim. Talvez você ai, gente. Deixa eu ver agora aqui antes que eu vejo. Voltei. Não, eu sou veterano 4. Você acha que eu vou morrer? Olha a minha caixa. Eu tenho essa aqui também, ó. Ah, e essa aqui também, ó. Da Sakura de Naruto. Ah, gente, meu Deus. Nunca vai cair o couro das meninas. É dessa aqui também? Nossa, já tá. Também escuta o barulho do meu celular aqui. Não, e pode roubar o meu. Última, né? É, no das milhas. Mas se eu morrer, Ah, você pode escolher se você quiser arriscar ou se você quiser isso de tudo. Morrer não chore. sei. Não faça igual você sempre faz. Green? Ah, acho que é lá embaixo. Tá olhando por ele. Ah, já sei, eu sei os braços. Sabe aonde? Esse aí é o roxo.
fusível aí perto? Cadê os gurizinhos? Não, morreu. Eita, Eu acho que ele passou por baixo dos dados. não, é que ele tava no cantinho. Tem um gato que eu não posso. Calma, eu vou ser muito bom. Última, né? É a última. Fiquei sem moedas. Eu também. Você pode comprar outra caixa se você quiser. Ah, 7.000, Nicolas. Não? Com certeza. Essa caixa. Você precisa zerar mais de 34.000 vezes. E essa aqui? Ah, essa acho que não. Não, essa aqui não. Eu tenho essa. Eu já comprei mais Tá tranquilo, tá favorável, tá tranquilo. Tá tranquilo, cara. Agora eu vou morrer. Chatinho. Agora eu acho que eu... Não fique com a caixa. Ai, sai. Vou entrar aqui por causa do verde que tá perto. Tá? Eu vi ele. Eu tenho uma iluminação lá. Seu coração bateu. Ai, não. Olha ali o verde. Eu só escutei. Tá passando o verde. Sai, verde. Sai, hein. Ô, eu quero sair. Sai, verde. Sai, hein. Passa por baixo do braço dele, você tem que saber. Sempre que você vai passar perto da casa do laranja, já achamos 6 baterias. 7. Ai, gente, eu sou muito corajosa.
eu zerei Rainbow Six. Fica no cantinho. Aí na hora do final, eu falo, Nicão, abaixa. Gente, o Nicão tá assistindo, eu tô muito medroso. Ele é muito medroso. Meu filho já passou? Opa! Eu sei que eu vou falar essa bagunça, gente. Só que eu não sou bom com essa bagunça. Eu não sei como. Acho que eu tava vendo com essa aqui. Ô, sai do meu chute. Confia. Todas as baterias. Sozinho. Termo confia. Gente, dá uma nota pra mim a imitação dos três. Agora do verde. Não sei. Agora do laranja. E do pato. Rosa não lançou ainda. Bem feito.